Fala pessoal, vou esperar só um pouquinho. Tá dando pra me ouvir? O som tá bom? Beleza. Só esperar mais um pouquinho. Daqui a pouco o Gustavo tá entrando aí e a gente já começa. E aí, como vocês estão? Um diazinho tranquilo, né? Sem muita notícia bombástica aí pra gente se preocupar. Ideal pra gente fazer uma livezinha depois do almoço. Ti, gostou da camiseta? Hoje tem live às 5 horas, né, Ti? Webinar de tecnologia e telemedicina. Tiago vai estar lá com o Dr. Gabriel Schumann, com o Dr. Aníbal da MediConsulta. Quem tiver interesse, é só entrar no link que tem na bio aqui do Instagram do Blue Jack. Dá pra se inscrever pelo Simpla, é gratuito. Marco aqui tá pedindo para participar do vídeo ao vivo. Quer dar um oi pro pessoal aí, Marco? Acho que só mais uns minutinhos o Gustavo já tá chegando aí e a gente já dá início. Eu imaginei que tinha sido errado ali o clique. Quiserem levantar, tempo de pegar uma aguinha que o Gustavo ainda não chegou. Oi, Vanessa, tudo bom? Mais um pessoal chegando aí agora. Flavinho. Tá lá. Acho que o Gustavo chegou aí.
Fala, Gustavo, beleza, cara? E aí, Rafael, beleza, meu velho? Como é que estamos? Tudo bem? Tranquilo, e por aí? Deixa eu dar uma cortada aqui na conexão para você estar Tudo tá bem, indo cara, tudo certinho. bem. Na medida do possível. É. Pois é, né? Eu tava falando com o Tá, eu pessoal tô aqui te que ouvindo um dia, né, pouquinho de para fazer uma delay, live né? depois do almoço. Bah. É, cara, as coisas não estão. Nada é previsível nesse mundo no Brasil, então, Deus me livre. Cara, é, tá Bom, feia a coisa, mas. Mas é isso aí. Tu tá me ouvindo acho que a bem? gente já tá Acho que tá com. meio cortando Tô ouvindo aqui. sim. Ele dá um delay aqui, mas acho que vamos começando aí. Já tem um pessoal que já entrou. A gente vai tocando e eu acho que o pessoal que vai entrando também pelo Peraí. Insta do Slack já vai chegando. Beleza. Deixa eu ver se. Beleza? Tu tá me ouvindo bem? Tá dando umas Tô cortadas, vendo, mas acho que. perfeito. Beleza. Você me escuta? Tá meio normal hoje em dia, né? Internet não tá facilitando muito a nossa vida. Imagina se a gente tivesse sem internet, né, no meio de tudo isso. Cara, pior que agora deu uma cortadinha de novo. Mas vamos lá. Agora estabilizou, eu acho. Vamos ver. Nossa conexão Eu não tá acho que muito agora boa. foi. Tá, beleza. Então, tocamos ficha. Vamos lá. Bora lá. Então vamos começar. Queria antes de tudo agradecer aí ao Gustavo por ter aceitado o convite. Apresentar ele para vocês. Quem não conhece, Gustavo Sudbark. Ele é um empreendedor antes de ser advogado. Acho que a gente pode falar assim, porque ele tem muita experiência aí com negócios da área de tecnologia. Ele é um dos fundadores do Slap Hub. Ele é do Comitê Executivo dos Legal Hackers de Porto Alegre. Ele é embaixador da B2L, é colaborador do Nós Oito. Então, acho que para quem já com certeza já conhece alguma dessas iniciativas aí, sabe que é um cara bem gabaritado para estar aqui falando com a gente um pouco sobre tecnologia, um pouco sobre as startups, o que a gente pode oferecer para elas. Então, fica aqui, Gustavo, meu agradecimento a ter aceitado esse convite. Ah, eu que agradeço. Ah, já vinha um tempo, até falei com o Ravi esses dias, vinha um tempo falando sobre a Blue Jack, inclusive sobre iniciativas parecidas com o Slap Hub, algumas mais adiantadas, outras menos, mas no Brasil já é começando a aparecer essas iniciativas e eu estava um tempo já para me conectar e para a gente fazer alguma coisa juntos, então fico feliz a gente estar tá podendo fazer essa live e já começar a unir cada vez mais os hubs aí, vamos ver se a gente cria alguma. Daqui a pouco uma união, uma liga dos hubs de inovação jurídica, a gente está precisando muito. Tempos novos exigem novas jornadas, novos empreendimentos, e acho que a inovação jurídica passa por representantes locais e hubs locais que possam estimular, impactar, enfim, fomentar esse desenvolvimento no mercado. Então, obrigado aí de verdade. Vamos com tudo. Conta comigo. E com o time Slap, com todo mundo. Beleza? Maravilha, maravilha. Até pegando esse gancho aí, eu acho que é muito legal a gente estar tá falando dessa união, né, dessa conexão entre os hubs. São iniciativas aí que estão começando a pipocar, e se vem essa crise para acelerar tanta coisa aí de transformação digital nas empresas, que acelere também essa conexão para que a gente possa ganhar mais força e aproveitar esse momento aí para propagar mais a inovação jurídica, para incentivar as lotecs. Porque se a gente está falando de startup, a gente está falando de resolvedores, a gente está num mercado que é muito propício para que sejam desenvolvidas ferramentas para ajudar, né? Então, Exatamente. eu acho que, dando início aqui ao nosso assunto, eu queria falar um pouco. A gente escolheu falar sobre organização societária, e eu queria, antes de tudo, explicar um pouco do porquê a gente escolheu esse tema. Para algumas pessoas, talvez parece meio estranho a gente estar tá falando disso nesse momento, parece que está desconectado da realidade, está todo mundo preocupado com Covid, com crise econômica, e a gente está falando de organização societária, né? Então, antes de tudo, a gente tem que perceber que para as startups, esse momento de crise está trazendo um abalo muito grande. As startups, elas naturalmente já estão acostumadas a viver ondas de crise para lá e para cá, seja uma hora atrás de dinheiro, outra hora testando um produto novo, precisando de mais tração. E agora, quando vem uma crise assim que assola não só o mercado das startups, como também o mercado econômico como um todo,
essa onda vem e vem grande. E uma das coisas principais, eu acho, que as startups estão sentindo é que todo aquele modelo de organização financeira, de planejamento financeiro delas, que muitas vezes estava dependendo do recebimento de aportes externos, ele vai ser diretamente impactado. O capital não vai estar mais tão fácil, tão disponível para ir como esteve nos últimos tempos. Os fundos já estão dando indícios de que eles vão focar primeiro no portfólio interno deles, para depois fazer outros aportes, mas também nesse contexto acaba surgindo outras oportunidades, como por exemplo o que a gente já tem visto de alguns fundos estarem aportando dinheiro para a saúde financeira das suas startups investidas, mas também para a realização de aquisições e fusões. Então, quando a gente está falando disso, a gente está falando diretamente de questões societárias. E aqui, eu acho que vamos dar início a essa conversa, tentando desmistificar uma coisa que muitas pessoas pensam que organização societária ela é definição de tipo empresarial e elaboração do contrato social, e acaba por aí. E, na verdade, é muito mais do que isso, muito mais complexo e tem um resultado muito maior. Então, Gustavo, queria que você começasse falando um pouco para a gente sobre o que é a governança corporativa e a governança jurídica mais específico, como que entra a questão societária nisso? Pô, legal. Baita introdução, acho que resumiu bem o cenário das startups hoje em dia. Essa falta de caixa agora, de fluxo rodando, né, faz a gente olhar de novo para dentro das estruturas, entender até papéis de sócios, entender como é que funciona, quais são os milestones, né, quais são os próximos passos de cada startup, né? Realmente, por isso até que os fundos estão olhando para dentro e vendo como é que eles ajudam, em quem eles já investiram, como é que eles aumentam participação, diminuem participação. Mas isso tudo sempre tem que ser no interesse da empresa, né? Então, quando a gente fala agora de governança, já entrando um pouco de governança jurídica, e a gente evita falar muito governança corporativa, porque isso afasta da startup. Eles, governança corporativa é aquele negócio lá daqueles pessoal mais velho, que é consultor, que é conselheiro de conselho de administração, está muito longe. Se Deus quiser, eu vou chegar lá e vou abrir o capital, mas não é minha rotina de hoje em dia. Então, não é minha preocupação de agora. Então, a gente tem evitado um pouquinho falar de governança corporativa e puxando também para o serviço que a gente faz no escritório de advocacia, que é governança jurídica. Então, a gente traz para estruturar, e aí a questão societária, que trouxeste muito bem, não é só o tipo societário, na verdade, isso é o que menos importa, porque o tipo societário mais comum é uma empresa limitada, que é o que todo mundo começa, seja agora unipessoal, porque a lei permite que seja uma sociedade limitada, ou seja, a responsabilidade do sócio é limitada ao aporte de capital que ele fez, e pode ser individual. Antes você tinha aquela situação que sempre tinha um filho que era sócio de um pai, um tio, um amigo, mas que era o famoso laranja da sociedade, porque não operava, só tinha uma cota de 1%, só para formar essa sociedade limitada. Então, a lei seguiu a sociedade, a realidade, então agora mudou, pode ser sociedade unipessoal, então pode ter uma pessoa só. Antes tinha o formato anterior, ele tinha algumas regras que bloqueavam um pouco, agora não, pode uma limitada ser uma pessoa só, então tu vai na junta comercial, faz toda a parte burocrática e institui uma empresa limitada de um sócio. Bom, esse é o tipo societário, normalmente começa com uma limitada e o sonho da startup é chegar numa SA fechada, quando recebe um aporte mais significativo, às vezes até uma flipagem, né, vai para fora no modelo de SA, quer constituir a empresa fora e ela ser uma holding fora, ser dona da empresa no país, mas aí já é um modelo um pouco mais complexo, já é um modelo mais já pós-escalada da empresa. E aí o SA aberta, que é a abertura da Bolsa de Valores, que a gente vê pouca startup no Brasil ainda abrindo capital, porque o valor de captação no Brasil ainda é muito alto, a gente não tem uma cultura de abrir o capital. Então, lugares como os Estados Unidos, na Europa não tanto, mas na Inglaterra tem um cenário mais promissor também de abertura de capital. Mas a Índia é um país em que tem pouco capital de risco, então tem pouco venture capital, private equity, então eles abrem muito capital. Então, tu vê empresas abrindo para poucos milhões de dólares abrindo capital na bolsa. Não é o caso do Brasil, a gente, quando vê uma empresa abrindo capital na bolsa, a gente sabe que já passou muito de um unicórnio. Então, é uma outra realidade. Então, para nós, a abertura de capital é algo só lá na frente. Então, quando a gente fala de estruturação societária, dificilmente a gente fala de uma SA aberta. Então, voltando ao nosso ponto inicial. Bom, abriu são dois sócios, a gente estruturou uma limitada, vamos lá. Nossa startup tem um modelo de negócio, tem um plano de fundo, mas nós estamos alinhados hoje, os sócios, com o presente. A gente não debate nada do futuro
e a gente não alinhou as expectativas e o trabalho de cada um hoje. Então, o que a gente faz quando a gente fala de governança é alinhar as expectativas, alinhar o perfil dos sócios, entender o que cada um pretende contribuir, com o que cada um vai contribuir e organizar a empresa a partir desse pilar de sustentação, que é o acordo de sócios, mas não o documento em si. Porque o documento hoje é só uma commodity, é só um documento, é só um papel. O que esse documento tem que transparecer é realmente a relação dos sócios. É entender que, eventualmente, um dos sócios pode vir a faltar, um sócio pode falecer, pode ter o interesse da saída do sócio antes de um tempo de lock-up. Então, ele tem uma cláusula de não concorrência, não tem. Então, é nítido que nós temos alguns problemas, eu resumo em três de startups, que são falta de dinheiro. Então, falta de capital, toda startup precisa de dinheiro, seja de aporte interno, né, do próprio sócio, seja no aporte externo, ou seja, de um bootstrap muito bem feito, ou seja, a startup é tão boa que ela conseguiu rentabilizar e ter fluxo de caixa tão bom que ela começou a acelerar. Então, o primeiro ponto importante é que a empresa tem uma maturidade, uma saúde financeira, seja por aporte, seja por aporte interno ou capitalização. E se não tem, é uma das grandes causas da startup não dar certo. Então, problema financeiro. O problema de produto, seja market fit, seja timing, sejam quais forem os problemas também de produto, eles também causam a morte prematura de startups. Bom, esses dois pontos, a gente como advogado, olhando a estruturação jurídica, não tem muito o que fazer. Mas tem um terceiro ponto que é causa de mortalidade, que é desalinhamento de sócios. Isso pode ser bem no início, pode ser no meio ou no, no, numa parte mais sensível, que normalmente é o recebimento do aporte, um evento de liquidez. Então, nesse momento, quando a startup está dando certo, é que começam a aparecer problemas que a gente poderia ter antevisto. Então, o que a gente tem escrito na parede do escritório, e foi uma cópia de um escritório americano que tinha trazendo ordem para o caos. O que quer dizer isso? A startup opera no caos, como tu disse, a gente passa como startupeiro, a gente é gestor de crise. Todo dia é uma crise, né? São internas, mas todo dia é uma crise. E às vezes podem ser externas. Por exemplo, o Uber, quando bateu de frente com todas as políticas públicas de transporte, cara, isso foi uma crise para eles. Imagina ações reconhecendo que eles não podiam estar na rua, sindicatos, taxistas agredindo motoristas de Uber. Bom, cara, é crise atrás de crise. Só que as crises internas são as que prejudicam, que são mais fáceis de antever e que prejudicam muito na escalada da sociedade. Porque se chega no momento de uma entrevista para um investimento, para um aporte, para uma entrada numa aceleradora, se não tiver um alinhamento dos sócios, muito dificilmente a empresa vai conseguir dar o passo seguinte. E às vezes ela passou num filtro super relevante, um filtro difícil de entrar, ela está lá sendo, vai ser investida por um fundo importante, e na hora da due diligence eles fazem uma entrevista e os dois sócios não estão alinhados, falam coisas completamente diferentes. Então, o que a gente traz nessa governança corporativa é uma transparência em toda a operação da empresa que está traduzida naqueles documentos. Então, começa com o acordo de sócio, depois todos os documentos seguintes conversam com aquele acordo de sócio. Então, os acordos de vesting, o interesse dos sócios nesses contratos sociais de ação de sociedade limitada não podem prever tesouraria, mas no acordo de sócios a gente prevê verba para vesting. Então, a gente faz toda uma estruturação que conversa com todos os outros documentos da empresa para que tenha uma estrutura societária, mas que não que seja ela por si só interessante, a estrutura societária no papel, mas que ela transpareça a relação dos sócios. Que o que os sócios definam entre si seja o que está reproduzido naqueles documentos e é o que vale para a sociedade. Então, é esse o valor que a gente vê na governança jurídica para startups. É facilitar a vida da startup, evitar que esse caos, que já é normal da startup, que é o dia a dia, essa loucura, ele passe também para a parte jurídica. Porque a exposição jurídica é muito ruim, né? Num due diligence ele não passa, ou ele causa a morte prematura da empresa, ou ele não, ele faz com que demorem a acontecer muitos eventos de liquidez, e às vezes o tempo para receber o capital é super importante numa startup. Então, tudo que a gente pensa quando fala de governança é que tenha uma estrutura mínima, né, de jurídica e que ela tenha correspondência com a realidade do que acontece na startup. Então, não adianta ter um monte de documento, dizer que tem acordo de sócio, que tem contrato social, que fez um founder's agreement lá, né, um memorando de entendimentos inicial dos sócios, mas nada disso está muito acertado, nada disso explorou realmente o perfil de cada sócio. Então, e sócio, e aqui eu digo sócio, não só os sócios fundadores, aí depois, mais para frente, os sócios que passam a entrar na sociedade por contrato de vesting ou por opção de ação, de cotas e tal. Então, todo esse alinhamento jurídico que tem que ser transparecido ou tem que transparecer o que acontece de fato,
é o que a gente entende como governança jurídica para startups, que a gente vê como diferencial competitivo. A gente acha que todas as startups que estiverem bem preparadas juridicamente ou que não tiverem problemas jurídicos, pelo menos os mais relacionados aos sócios, porque problemas jurídicos podem aparecer de toda a ordem a todo momento, mas que pelo menos os básicos estejam sempre prontos para que seja pelo menos um problema a menos na vida da startup. É mais ou menos isso que a Maravilha. gente entende como. Acho que você cobriu bem aqui essa questão da governança. Eu até destacaria a expressão que você usou. É, quando a gente está falando de organização societária e de governança jurídica, eu acho que o foco tem que ser no alinhamento de expectativas. E a gente pode resolver os grandes problemas, talvez, da humanidade com um simples alinhamento de expectativas. Então, quando a gente está É isso aí. falando aqui de preparar, de planejar, é antever isso, é tentar. Diminuir o atrito no momento em que o caos chegar. Então, se na hora que vem o caos, você tiver que buscar primeiro alguém para te ajudar, para daí pensar como que você vai resolver a situação, a chance de você conseguir uma resolução rápida e efetiva, ela é muito menor. E quando a gente está falando de startup que é rápida por natureza e necessita dessa rapidez para sobreviver, isso aí acaba sendo crucial para o negócio e pode decretar o fim. Agora, no final do ano passado, saiu uma pesquisa feita pela CB Insights, em que eles analisaram mais de 100 startups no mundo todo, startups que tinham encerrado sua operação, e entrevistaram, né, os founders para entender quais foram as causas disso. E o que foi reportado ali, 8% delas falaram que encerraram por causa de problemas legais, seja dificuldades de mercado, regulatórias e outras questões. 13% falaram que foram por problemas de desentendimento da equipe, desalinhamento do time entre os fundadores. E teve mais 13% que também citou a perda de foco, que muitas vezes também está ligada a uma questão de desentendimento, de falta de alinhamento de expectativas entre os sócios. Então, quando a gente está Exato. falando isso como uma causa natural de morte das startups, de encerramento das atividades, isso se torna muito mais importante no momento como que a gente está vivendo. Que a gente já está falando de uma crise, onde ela está afetando individualmente as pessoas, e a gente está falando de startups, mas a gente está falando de pessoas que compõem essas startups. Às vezes, aquela assunção de risco que a pessoa fez no momento em que ela optou por estar na startup, por empreender, ela é mudada pelo momento. Então, a reserva financeira que você não estava precisando usar porque aquela receita que estava vindo da startup estava permitindo, agora ela começa a ser abalada porque tem uma crise financeira que a gente não sabe quanto tempo mais vai se sustentar. A pessoa da família que às vezes estava fornecendo aquela segurança acaba perdendo o emprego. Então, isso vai gerando um atrito, externamente que vai afetando a startup e pode levar um founder a decidir sair ou a optar por tudo. Se já está no momento onde você não está bem Opa, te perdi um pouco no final aí. Opa, Rafael. Fala, Rafael. Tá conseguindo me ouvir agora, Gustavo? Cara, agora eu tô te ouvindo. Fiquei um tempo sem te ouvir ali, mas eu acho que Acho que tu tava deu. terminando, né? Tu tava terminando a tua colocação e Exatamente. Não, bem. só queria fechar ali, falando, né, que então toda essa questão do atrito, agora nesse momento de crise, acaba vindo à tona e acaba provocando, aquelas coisas que a gente não esperava anteriormente, né? Do atrito entre os founders, outras coisas entram nesse jogo. E queria que você comentasse para a gente um pouco. Você até comentou ali sobre o acordo entre os sócios, sobre os fundadores, sobre o que é esse instrumento, como que a gente pode fazer, o que ele prevê. Falar um pouco sobre a tua experiência aí com isso. Ah, beleza. A gente tem dois tipos de acordo de sócios, né? Principais, assim. Tem o acordo de sócios mais formal, que é esse posterior ao contrato social e tal, mas tem um que eu falei ali antes, que é também super importante, principalmente quando o cliente, ou quando a empresa, ou quando os clientes estão pensando em empreender, que é o acordo inicial, que é o memorando de entendimento, os founder agreement, tem um monte de nome, que é um documento qualquer, seja um papel, ou seja um áudio gravado entre as partes, a gente reproduz em papel, por óbvio, mas que é o um alinhamento prévio. Olha, eu e tu, Rafael, vamos nos aliar para empreender na área tal, cada um é responsável por tais e tais coisas, eu vou botar dinheiro, tu vai trabalhar,
tu trabalhas numa outra empresa, mas tu te compromete que o dia que a gente abrir esse CNPJ, tu passa a trabalhar full time para a empresa. Então a gente faz um primeiro alinhamento, que esse é o acordo inicial, que ele é um esboço do que vai ser o acordo posterior. Mas é um documento em que as pessoas sentam e reproduzem no papel o que elas esperam construir juntas. Então, por quê? Porque existe o momento da criação do CNPJ é uma certidão de casamento, né? A gente tem aquela história de casar, o ser um sócio é um casamento, é alguém que tu te alinha com o interesse de continuar sócio, porque isso é importante, tem aquela, o affectio societatis, né, do direito, que é uma, enfim, é uma expressão. A gente tem que querer estar junto para ter a sociedade, tá? Então, quando tu fala de sócios, tu tem que ter esse alinhamento entre o sócio e o interesse dos sócios em unir esforços para prosperar, para fazer com que aquela empresa prospere. Então, esse seria o Founders Agreement, ou Memorando de Entendimento de Sócios, ou acordo inicial é esse. É de antes mesmo de começar alguma atividade, a gente senta como sócios ou futuros sócios e a gente começa a delimitar algumas responsabilidades, alguns passos, alguns estágios que a gente tem que cumprir até a gente colocar uma data para o começo da operação ou para o lançamento de um MVP, ainda sem um CNPJ, mas já um planejamento dos próximos passos. Esse é o primeiro documento que já mostra se os sócios estão alinhados ou não, se eles têm um certo caminho juntos ou não. Às vezes a gente já vê nesse primeiro contato que tem um desalinhamento total de interesses. Então, nesse momento, algumas vezes a gente é obrigado a chamar a atenção dos sócios e dizer: olha, ou futuros sócios, porque ainda não tiveram a sociedade registrada, mas é uma sociedade de fato. Então, assim, olha, aqui a gente precisa esclarecer algumas coisas, porque um sócio está dizendo que o comprometimento é esse, o outro está dizendo que é esse. Um sócio está dizendo que vai abrir vai protocolar o pedido de abertura na junta daqui 6 meses, o outro está dizendo que vai levar 3 meses. Então, a gente precisa de um certo alinhamento aqui. Então, normalmente, nesse início, que é a parte de namoro e noivado, tudo funciona bem. Então, não é muito difícil. Acontece de ter desalinhamento, mas não é muito difícil. No momento em que a gente abre o CNPJ, a gente analisa o contrato social e aí propõe o acordo de sócios, é que a gente realmente senta com os sócios: bom, agora vocês já casaram, vocês já têm uma empresa, vocês já estão comprometidos, vamos ver quais são os próximos passos. O que que a gente pensa como planejamento, quais são as responsabilidades de cada um, quem responde pelo quê, quem é diluído primeiro, alguém de vocês é diluído num evento de liquidez, que quer dizer o seguinte: nós temos 50% cada um de nós da cota da nossa empresa, eu e tu, Rafael. Se vier alguém com um investimento de 100 mil reais, e a gente está vendendo 100 mil reais por 10% da nossa empresa, investimento anjo que seria, a gente pode combinar o seguinte: bah, Rafael, tu só entrou com capital, eu entrei com trabalho, e eu toco a empresa sozinho. Então, assim, Rafael, eu não acho justo que no primeiro aporte de 10% saiam dos meus 50%. Eu acho que tem que ser dos teus. Tu tá de acordo? Porque afinal de contas eu vou tocar a operação e tal. Ah, Gustavo, eu tô de acordo. Mas os subsequentes, a gente dilui todo mundo de forma linear. Ah, bom, então tá. Então só no primeiro aporte a gente diminui a tua participação. Ou não. Ah, qualquer aporte que a gente receber no tempo todo vai ser sempre diluição linear. Ou seja, todo mundo dilui da mesma forma. Se alguém comprar 10%, sai 5 do meu, 5 do teu. Vamos dar 10% de vesting, ou seja, a gente vai dar cotas para funcionários, para empregados, para colaboradores. Tá bem, como é que vai ser a diluição? É também linear, sai dos nossos dois bolsos. Não, Gustavo, não tá justo porque eu botei muito mais dinheiro. Tem que sair tudo do teu bolso, da tua cota. Ah, tá, então o vesting sai tudo do meu, da minha parcela de 50%. Isso, vai ser assim. Então a gente vai estruturando todos os cenários que vão acontecer, ou que possivelmente aconteçam na sociedade, e os que possivelmente não aconteça, ou o que a gente não quer que aconteça, que é: Rafael, e se eu vier a falecer, quem é que assume a parte? Porque vai essas cotas que valem dinheiro, porque ela é uma sociedade que tem valor, né? A gente está gerando, a gente está vendendo, emitindo recibo, nossa empresa está dando certo, então minhas cotas têm valor. Como é que funciona? Eu posso botar um herdeiro, pode entrar minha esposa, essas cotas têm que ser liquidadas, tu tem direito de preferência de compra. Ah, eu tenho que, se um de nós dois vier a faltar, o outro tem direito de liquidar a sociedade, porque a gente é importante nós dois juntos, a gente não quer ninguém de fora. Então, essa sociedade, se um de nós falecer, a gente vai acabar com ela, não vai, nós acertamos entre nós que não tem continuidade sem um dos dois. Então, são situações que a gente vai regulando
Ah, Rafael, eu tenho um primo que quer entrar junto, ele é super bom, mas ele já faliu. Ele não pode ter nada no CNPJ dele. Quem sabe ele entra com a metade das tuas cotas, já que ele não pode aparecer no contrato social. Bom, então a gente vai lá e diz: olha, a sociedade no contrato social é composta por 50% para cada um de nós, Rafael e Gustavo. Das cotas do Gustavo, 25% ficam aqui neste documento acordadas que pertencem ou são de direito do fulano de tal. Então a gente regra todas as situações em que não vão para um contrato social, que elas não precisam ser públicas. Essas relações são privadas, são entre o Rafael e o Gustavo, entre o Gustavo e alguma outra pessoa, entre o Gustavo, o Rafael e investidores. Então a gente vai regrando questões que não são, obviamente, contrárias à lei e que não têm obrigação específica na lei. Então, determinada votação para escolha, sei lá, para retirada de um outro sócio. Somos três, a gente quer retirar um. Bom, isso tem previsão na lei do formato e do mínimo do quórum possível para retirada do sócio. Mas o que não tiver na lei específico, a gente pode regular entre nós. Então, a gente pode determinar que a partir de 2 anos de empresa a gente vai buscar investimento, ou que a partir do faturamento de 2 milhões de reais de faturamento bruto a gente vai começar a pagar pro labore, para nós mesmos. Então, essas definições a gente faz muito estudo de muita exercício de futurologia, mas é uma futurologia que acontece muito. Então, evento de liquidez, necessidade de pagamento pro labore, vesting para funcionários, extinção da sociedade, entrada de novos sócios, isso tudo a gente vai regulando nesse documento, que ele é basicamente a estrutura. E a gente, nesse artigo que tu até comentaste que leu, a gente chama de o primeiro degrau da governança, e foi um dos nossos advogados lá do escritório, o Lucian, que escreveu. É porque a gente entende que, uma vez alinhados os sócios, e uma vez mapeados esses cenários futuros, com um certo alinhamento, porque a gente sabe que pode mudar, é óbvio que o cenário muda, mas a gente tem um certo alinhamento, que é aquele bordão, o combinado não sai caro. Então nós combinamos que seria assim. A hora que vier um investimento gigantesco, e se a gente decidiu que só tu ia ser diluído, cara, Rafael, não tem discussão, cara. A gente combinou lá atrás que só tu seria diluído. A gente pode até conversar e tentar numa negociação aqui, chegar a um consenso, mas, cara, tá no papel, entendeu? Tá lá definido que somos nós dois os responsáveis, e que nós definimos que tu serias diluído e eu não. Então, agora não é momento da gente já pode até conversar como sócios, e essa ideia, o documento não é para ser definitivo, ele permite que as pessoas conversem, mas ele tem um mínimo. Quando a gente faz aquelas reuniões e decide um monte de coisa e depois a gente esquece, sempre é bom que tenha uma ata para a gente voltar na decisão. Realmente, cara, eu disse isso naquela reunião, então agora eu vou ter que manter. Então, basicamente, o acordo de sócio é como se fosse uma ata de formação da sociedade, depois do contrato social, que diz todos os cenários possíveis, todos os cenários atuais, porque ali a gente pode definir que já vai ter pro labore desde o início, que já vai ter distribuição de resultado desde o início. A gente pode criar regras presentes, mas a gente faz muito exercício de futuro para que a startup tenha uma tranquilidade e um alinhamento que a gente sabe que, pelo menos em 12 meses, 24 meses, a gente não vai ter que ficar rediscutindo pontos que são de interesse dos sócios, e que, do contrário, a gente só conversa quando acontece. A gente só fala de problema mesmo quando o problema aparece, né? É uma cultura nossa. A gente não vai num advogado ou não vai num consultor antes do problema acontecente, não vai no médico antes de. Vou no cardiologista, mas por quê? Ah, porque eu quero saber o que está acontecendo. Normalmente tem um quê por trás, ou um gatilho de idade, né? Alguma coisa. Ou tu não vais no médico, o jovem especialmente, eu não vou no cardiologista todo ano. Por quê? Porque não é recomendado check-up e porque eu não tenho problema nenhum. Ah, tá, então também não me cuido para evitar que esse problema aconteça, né? Não... Então, esse é o ponto. Cara, vamos mapear alguns cenários possíveis e vamos agir de forma a evitar que os conflitos e os problemas apareçam. É isso, basicamente, que a gente faz nesse primeiro degrau da governança, que é o acordo de sócios. Maravilha, Gustavo. Bom, acho que sintetizou bastante aí e deu uma ideia geral para o pessoal do que é. Como você disse, não deixa de ser, de novo, alinhamento de expectativas. E Total. outra coisa que eu acho interessante a gente destacar é assim, a organização societária, ela não é e nem deve ser algo estático e imutável. Mas, ao mesmo tempo, é importante que a gente trate isso como um planejamento, como a gente se Exato. antecipe aos problemas, para que, no momento que esses problemas surjam, a gente não tenha que ter mais um problema de se preocupar em resolver como a gente vai resolver. Então já vamos estabelecer as regras do jogo. Se precisar mudar lá na frente, a gente muda, as situações vão mudando. E outra dúvida que às vezes pode surgir é assim: tá, mas para fazer isso eu preciso de um advogado? Isso é uma dúvida que às vezes as startups vêm com tudo que é que
pisa no jurídico é, mas eu preciso de um advogado? E assim, a verdade nua e crua é, na grande maioria das vezes, não, você não precisa de um advogado. Mas se você resolver isso sem o advogado, a chance de você ter um problema muito maior, ou de você achar que está resolvendo o seu problema e está criando mais problema, ela é muito grande. Então, por isso, eu queria aproveitar aqui para a gente firmar a importância da startup já desde o começo de estabelecer uma parceria, de ter um parceiro jurídico. E quando eu falo de parceiro mesmo, é para distinguir, para estabelecer a diferença entre contratar advogado e ter um parceiro. O parceiro advogado é aquele cara que não vai fazer, que por sinal um dos motivos que a startup não vai buscar isso lá no começo é que ela fala assim, ah, eu não tenho dinheiro para pagar advogado. O parceiro, ele está preocupado muito mais com simplesmente receber os honorários dele ali, fazer um contrato, do que e com isso poder ajudar o futuro da tua empresa. Esse cara vai estar envolvido no teu negócio, ele vai conhecer um pouco mais de você, um pouco da tua operação, e na hora que você tiver qualquer problema, ele vai te ajudar muito mais rápido. Então, quando a É isso gente aí. sempre bate nessa tecla, busquem um parceiro jurídico, aproveitem esse parceiro jurídico também. O parceiro jurídico de vocês é uma excelente oportunidade de networking. Olha o tanto de clientes que ele tem também para poder estar levando a tua startup, para poder estar te ajudando. Nesse momento de estabelecer um acordo de fundadores, de sócios, tá cheio de template pronto na internet. Você pode baixar um template, sentar com o teu sócio, conversar e falar, ah, eu acho que é isso aqui, botamos no papel e acabou. O papel do advogado nessa conversa, ele é muito mais do que elaborar o documento. Ele vai te dar um guia de como chegar aos possíveis. Pô, que saco Tá essa difícil. internet, hein? Tá um saco isso, mas Não, vamos, na hora da vamos. live do Tiaguinho ela não cai, né? Mas na hora que a gente está falando aqui. É verdade. Cara, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou tentar ir na rua para ver se o 4G funciona melhor, que eu não sei se é a tua ou a minha que tá caindo, deve ser a minha. Cara, eu acho que é a minha, porque aqui tá travando e eu não consigo mais ouvir você depois de um tempo. Mas de Ah, qualquer bom, forma, então eu vou seguir aqui. eu acho que eu fiz aquele Então, comentário ali da importância do parceiro jurídico, mas como um take-out dessa conversa, porque eu acho que depois a gente pode aprofundar de diversas outras formas sobre esse assunto de governança jurídica. Até já te convido para a gente bater mais um papo aí mais para frente sobre algum outro vamos. ponto, trazer um pouco da realidade das LawTechs, das LegalTechs para isso também. E para fechar, não sei se você quiser complementar com mais alguma coisa, mas queria de novo agradecer aí todo o apoio aí por terem aceitado esse nosso convite, convidar o pessoal também para conhecer um pouco das iniciativas do Slap, que lá em Porto Alegre estão fazendo um trabalho muito bacana, é um pouco do que a gente está tentando trazer aqui para Curitiba com o Blue Jack também. E queria também convidar o pessoal para dar uma olhada nas nossas outras transmissões. A gente vai ter hoje, às 5 da tarde, um webinar sobre tecnologia e telemedicina. Segunda-feira, um bate-papo também. Eu até já falei sobre esse de tecnologia e telemedicina no. Te perdi de novo. Caiu de novo. Sheila, tu me ouve? Que Fala, Rafael. sacanagem, cara. Bom, vou Porra. passar direto para você para ver se a gente consegue pelo menos encerrar aí. Pô, beleza. Cara, vou voltar só um pouquinho ali na questão do contratar um advogado ou não. Eu acho que isso é ponto pacífico, não precisa de um advogado, dá para fazer tudo sem advogado, mas é sempre bom que tenha alguém que possa apontar o dedo e apertar umas feridas para trazer os empreendedores para a realidade. Porque é muito comum o empreendedor só pensar no futuro, sonhar grande, o que é intrínseco e necessário para o empreendedorismo, mas a gente acaba relevando vários pontos entre sócios, que se a gente não tiver alguém para apertar a ferida e dizer, olha, alinhe isso aqui, porque vai dar problema, a gente não vai fazer.
É como eu disse, a gente prefere remediar o problema do que tentar dar uma melhorada, dar uma planejada antes. Então, claro que a gente pode rever todo o tempo, isso foi um ponto que tu disseste ali, pero a gente pode, inclusive numa das cláusulas do nosso acordo de sócios, que a gente tem um template, por óbvio, não, a gente não refaz todo momento, a gente tem já um documento que a gente entende como excelente pronto, e a gente vai mudando conforme a entrevista com os sócios e tudo. Cara, a gente sempre tem a possibilidade de recomendação de que os sócios revejam a cada 12 meses e refaçam o documento a cada 24. Então, cara, todo final de ano, uma vez por ano, pega o documento e leia, vê se aquilo ali ainda faz sentido. Porque muitas vezes muda rápido, né? A startup muda muito rápido. E a gente vende a estrutura jurídica como algo que a empresa tem que ter para caso venha ocorrer um problema ou um grande sucesso, que eles possam se socorrer daquele documento. Então, tem que ser um documento atualizado, né? Tem que ser algo que corresponda à realidade do momento. Pode ser algo que está muito lá atrás, não corresponde mais à realidade, porque isso aí deixou de ser governança. Aí ele passou a ser só um documento lá atrás que não mais traduz a transparência daquela operação, que é algo muito importante. E aí, já por a parte do contratar um parceiro e contratar um serviço, é como eu disse, cara, contrato, e tu mesmo disseste, contrato é commodity, contrato tem na internet, vários modelos, tem template, tem advogado que faz por demanda, mas o importante nesse ponto é que seja um parceiro de negócio, como tu bem disse, que entenda daquilo que está fazendo, que entenda quais são as dores que aquele cara vai ter ali na frente. Porque um acordo de sócios para uma empresa de economia real, por exemplo, de uma transportadora, pode não ser o mesmo acordo, ou podem não surgir os mesmos tipos de desafios, questões de aporte, de diluição. Enfim, empresas tradicionais têm modelos diferentes um pouco das empresas startup, claro que a base jurídica é a mesma, mas certos entendimentos do mercado, de como os sócios se relacionam, o que que acontece na escalada da startup, entender que alguns sócios, quando entra numa startup, é para mudar um cenário de vida, então o cara está empreendendo porque ele precisa, é aquele empreendedor por necessidade, tem aquele outro empreendedor que já deu muito certo e essa startup, esse empreendimento, é um empreendimento em outro momento de maturidade, então esse cara tem que ter outras preocupações. Tem o startupeiro nato, aquele empreendedor serial que ainda não deu certo, mas vai dar certo, mas ele precisa ter certas proteções, ele precisa entender também que ele tem que ficar um tempo na empresa, não adianta ficar pipocando de um em um ano, então tem que ter certas cláusulas de lock-up, né? Deixar o cara um pouco mais preso. Então, é nesse sentido, procurar um parceiro, mas que saiba o que está acontecendo e que possa caminhar contigo. Isso é uma das coisas que a gente sempre prega e o que a gente acredita como prestador de serviço aí no Slack, no escritório, é que, cara, eu quero estar contigo na parte ruim, mas eu quero estar contigo na parte boa e quero estar contigo na tua jornada. É para isso que a gente está aqui, para criar uma jornada de sucesso. E não é porque eu quero compartilhar do cut lá, que eu quero ganhar de. Não, cara, eu quero estar junto contigo, eu entendo que eu posso te ajudar, eu posso te entregar valor e eu não quero ser visto como custo. Porque isso é uma coisa que nós batemos muito, é muito ruim quando tu é um prestador de serviço e o cara te vê como custo. Né? Toda vez que ele te vê como custo, ele te troca na primeira oportunidade de diminuir esse custo e ele sempre te vê como um problema. Ele não te vê como um parceiro estratégico, alguém que faz sentido na tua operação. Então, se a gente fosse pensar num Canvas, né, num business model Canvas, eu queria estar no parceiro estratégico lá. Eu não queria estar só no centro de custos. Porque se ele está só no centro de custos, ele não me vê como parceiro, ele não me dá a oportunidade de ajudar como parceiro. Né? E é isso que a gente acredita muito, e como tu disseste muito bem, o escritório de advocacia é um balcão de negócios, porque acabam vindo muitas empresas, muitos empreendedores, investimentos, investidores. Então, se tu consegue enxergar o teu advogado como um cara estratégico para o teu negócio, ele é capaz de te abrir várias portas, né? E aí tu consegue também extrair mais do que um documento. A gente vê muito muito documento jurídico feito para startup que, cara, não agrega nada. Foi só um custo que o empreendedor teve que não muda muito de ter baixado um template ou copiado um benchmark da internet. Acho que caiu. Ah, tá. De novo. Aqui tá rolando. Cara, tá, vamos dar tchau porque tá feia a nossa conexão aqui. Tá complicado, né? Eu Mas, tô cara, é entendendo. isso basicamente. Mas é isso aí, cara. Eu agradeço a oportunidade. Eu acho que a gente tem que unir sempre os polos, unir forças, estudar o que a gente tem de bom de cada um, compartilhar as experiências.
para a gente avançar, e aí falando como hub, não como escritório de advocacia, mas como hub, a gente tem muita coisa para a gente fomentar juntos, tem um mercado em ascensão gigantesco. O mundo tem separado cada vez mais o que é serviço de advogado e o que é serviço jurídico, e o serviço jurídico não está mais na mão só dos escritórios, já teve muito tempo, hoje não está. Tem todas as legal techs, as alternative legal service providers, né? A ALSP, que são nos Estados Unidos, a Axiom, tem as Big Four entrando no mercado jurídico. Então, produto jurídico, mercado jurídico vai ser uma coisa e serviço de advogado vai ser outra. Então, por isso o advogado precisa entregar valor. Commodity, cara, vai estar tomado o mercado. Então, tem muito o que a gente falar também desse lado de inovação e tecnologia. Acho que a gente pode marcar aí uma próxima conversa com a internet mais organizada aí. Esse é um momento de crise no Brasil. Temos todos que lidar com uma crise. Agora vivemos uma em escala muito pequena aqui, mas é um, né, esse entra e sai, esse fica caindo. Mas, cara, é assim que a gente vive, empreendedor tem que saber se virar também na crise. E, cara, mensagem final é agradecer o convite de verdade, dizer que a gente está de portas abertas e também como escritório, como hub, de portas abertas para conversar com o empreendedor, que é o que a gente respira, é o que a gente fomenta e é o que a gente acredita. Show de bola. Eu acho que na mensagem final aqui também eu deixo uma coisa que a gente sempre fala na apresentação que a gente faz o Blue Jack, que a gente como hub de inovação tem o papel também de levar essa educação lá para a faculdade, lá para aquele profissional do direito que está estudando e vendo as possibilidades de carreira e ele acha que ele só vai poder ser advogado de escritório, advogado de empresa ou fazer um concurso público. E não é só isso. Você pode empreender, você tem muita possibilidade, você tem um mercado todo aí que está aberto para quem quer e para quem está a fim de enfrentar mais esse desafio. Então, Gustavo, Exatamente. brigadão. Pessoal que acompanhou também, muito obrigado aí pela paciência e pelo empenho de continuar, apesar dos problemas técnicos. E a gente vai É isso aí. divulgando para vocês aí as próximas conversas. Valeu. Valeu, gente. Até mais. Valeu, Rafael. Valeu, gente. Um Abraço. abraço. Obrigado aí pela audiência. Valeu.